Você não sabia que seu coração me quer, corra para mim rapidamente, lá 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 lá, rapidamente, lá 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 lá. Você não sabia que seu coração me quer, corra para mim rapidamente, lá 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 lá, rapidamente. Me deu um pequeno toque. Eu sei que quero, não vou mais te agradar porque eu mereço. Eu mereço, mereço, mesmo se você não gostar de mim um momento, não vou me preocupar, porque eu te conheço, conheço. Tente evitar os meus olhos, hey. Tente esconder com oi gente, tudo sente, bem? Hoje aqui um episódio especial pra vocês de Passiones e Intrigas, pra comemorar que hoje, dia 2 de outubro de 2020, está fazendo exatamente um ano que estreou o primeiro capítulo. Gente, como assim? Passou tão rápido já? Ai, gente, foram duas temporadas que vocês viram. Tem a terceira que já está gravada, faltam algumas coisinhas por conta de tudo que está acontecendo no mundo. Não podemos terminar ainda, mas em breve vamos gravar tudo que falta. E em 2021, para vocês, teremos a terceira e última temporada de Passiones e Intrigas. Eu reuni os meninos para falar um pouquinho de como foi essa experiência de gravação, né? Digamos que eu conhecia quase todos bem, um ou outro eu não conhecia tão bem ainda, mas... Bom, gente, como eu tava falando pra vocês, a gente evoluiu bastante da primeira temporada pra segunda, e na terceira tá bem melhor, gente. Ai, foi muito bom gravar com todos. A cada temporada entrou mais gente. Na segunda temporada entrou o William e a Priscila, na terceira entrou o Doug e a Bia, que vocês vão conhecer. E foi tudo muito lindo, gente. É isso. Eu tenho muitas saudades, mas momentos que não voltarão. Foi momentos que já aconteceram e a gente fica na história pra sempre. Tá aí no YouTube pra sempre, pra todo mundo poder ver e rever quantas vezes quiser. Eu gosto muito do pessoal, de todos, e eu espero algum dia, quem sabe, reencontrá-los, que agora já não moro mais no Brasil, né? Já estou seguindo o meu caminho, como todo mundo sabe. E é isso, gente. E o que acontece? Eu pedi pros meninos mandar um recado pra todos vocês também, então vamos ver os recados deles. Oi, pessoal, aqui é a Yuri, de Passiones e Intrigas. Fala um pouco sobre como foi os dias de gravações lá e tal. Foi muito bom gravar com eles, foi tipo uma turbulência, né, de gravações, foi dias gravando, mas foi bem gostoso, né, gravar com eles, tipo, são gente da hora, bacana, eu gostei muito de gravar com eles e tamo aí pro próximo, hein? Oi, gente, vamos de barulho no fundo que os vizinhos não colaboram. Eu sou o Léo Betani, interpreto Alejandro de Passiones e Intrigas. E assim, vim aqui falar pra vocês que estou assustado. Já faz um ano desde que Passiones estreou. Um ano, gente, tanta coisa aconteceu nesse um ano, tanta coisa boa e outras coisas nem tanto, né? Como essa pandemia. Mas foi tudo tão maravilhoso e bateu hoje uma saudade, uma nostalgia desse dia. Eu vim aqui falar pra vocês um negócio que é tipo assim, olha, marcou muito e eu levo isso pra sempre. Primeiro, Passiones marcou minha vida. Mas eu lembro no primeiro dia, gente, eu não conhecia ninguém. Só o Lucas Kim. Só. Eu tinha que contracenar principalmente com o Gil, que faz o Federico, e com a Júlia, que faz a Maitê. Porque eu era casal do Federico e primo da Maitê. Só que assim, gente, não se conhecia. Mas foi tão legal, porque a gente demorou pra se soltar. Mas aí depois, no segundo dia, a gente tava todo mundo junto, já zoando, brincando e se ajudando. Mas assim, foi uma química muito gostosa com todo o elenco, todo mundo maravilhoso. Os bastidores de Passiones era a coisa mais gostosa que tinha, sabe? Era todo mundo brincando e rindo e falando sério, às vezes brigando porque a gente se estressa, porque, gente, é difícil, mas um ajudando o outro, principalmente eu aqui me ajudando, gente, o povo me ajudando, porque eu era péssimo, eu não conseguia decorar um texto, mas é isso, saiu o que saiu, e eu tô muito ansioso pra terceira temporada que vem aí, vem sim.
aguardem que tá, olha, maravilhosa. E eu tô morrendo de saudade de gravar, aglomerar. Logo isso tudo passa e a gente vai poder estar todo mundo junto de novo, curtindo Passiones. Um grande beijo pra vocês, gente, e se cuidem, fiquem em casa. Gente, eu sou a Priscila. Eu faço a mercê de Passiones Intriga, entrei na segunda temporada, mas eu acompanho há muito tempo. E eu desejo um parabéns por esse um ano de série. Beijinho, gente. Agora é a terceira temporada, hein? Oi, gente. Sou a Grazi, interpreta a Thalia em Passiones Intrigas. Tô aqui pra deixar uma mensagem especial de um ano da estreia da novela. Você não passou tão rápido, né? Aconteceu tanta coisa e a gente tá aqui, preso em casa, no meio de uma pandemia, mas se Deus quiser a gente vai sair daqui. Enfim, quero deixar aqui um relato sobre um dos dias das gravações, que foi basicamente do primeiro dia. Ninguém se conhecia, apesar de algumas pessoas se conhecerem. Por exemplo, eu conheci o Lucas e eu conhecia também o El. Eu também conheci a Júlia, mas só que a gente não conversava tanto. Foi um clima, assim, estranho no começo, porque a gente não se conhecia, então ficou esse clima meio estranho. Mas foi gostoso. A gente conseguiu se conectar bem. E aí foi, tipo, ladeira abaixo, né? Todas as gravações a gente conseguiu construir essa novela tão marcante, assim, pra todo mundo aí. Fato engraçado, se vocês forem perceber, na primeira temporada deu uma evolução do crescimento do meu cabelo. Quando eu comecei a gravar, eu tava com o cabelo crescendo, que eu tinha ficado careca, né? Então, não ficado, né? Tinha raspado meu cabelo. E aí foi crescendo durante os episódios. Então, é isso, pessoal. Siga a gente nas redes sociais, logo mais tem terceira temporada. E eu espero ver vocês lá, dando aquele apoio. E é isso. Beijo. E até a terceira temporada, gente. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a Ju. Eu faço a Maite Cassandra Saporeto, a vilãzinha de Passiones e Intrigas. Nossa websérie que hoje tá completando um ano desde que foi lançada. Olha só. Nesse meio período, né? Na época, eu conheci gente nova, né, fiz amizades novas, ter feito Maitê também, essa coisinha ruim. Foi, de certa forma, legal também, que eu já tinha, entre aspas, uma série de experiência fazendo peça de teatro na escola, assim, nada profissional. Mas a Maitê foi a primeira vilãzinha, assim, mesmo amadora, mas querendo ou não, foi a primeira. E caramba, duas temporadas já. A terceira vai sair. Mas pra isso, a pandemia tem que acabar e vai acabar. Vamos ter fé, né? Vamos ter fé. E pra você aí que está assistindo esse vídeo, continue se cuidando. Se possível, fique em casa. Se tem que sair, tome todos os cuidados, lavando a mão, dando qualquer sabão. Tanto com água e sabão quanto com álcool em gel, usando máscara, mantendo o distanciamento das pessoas, viu? Se cuidem! E assim que isso passar, a gente vai terminar de gravar e vai trazer a terceira e última temporada. Ou será que não? Eu acho que é a última. Da nossa minissérie Passiones e Intrigas, linda, maravilhosa. E é isso. Um beijo a todos. Obrigada a todos que participaram da produção e todos que assistiram a primeira e segunda temporada. Um grande beijo pra vocês. Adiós! Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é o El, que interpretou a Pandora. Tô aqui pra comemorar, né, o ano de aniversário de Passiones Intrigas. Espero que vocês tenham gostado muito. É só um recado rapidinho pra dizer, né, o quanto foi maravilhoso ter feito parte, ter se divertido tudo. Teve dias que foram muito cansativos por conta, né, de trabalho, algumas outras ocupações, mas foi muito divertido ter participado de tudo, assim. Quero agradecer a todo mundo que compartilhou, deu like, comentou e se divertiu com as nossas brincadeiras, tá? Muito obrigado mesmo. Reassistam pra quem já assistiu, pra quem não assistiu, compartilhe pro pessoal assistir também, tá? E continue acompanhando a gente, acompanhe o canal do Lucas, porque ele sempre tá postando uma coisa muito bacana. E não deixe de nos amar. Passiones Intrigas, estamos sempre vivos. Obrigado. Lucas, consegui. Deu tudo certo, então?
Ah, tá tudo perfeito. Eu não vejo a hora da nossa primeira apresentação. Eu acho que só lugar em Buenos Aires. O meu voo é daqui a alguns dias, porque você não vai comigo. Ai, amiga, é o que eu mais quero, sabe? Mas realmente eu vou ter apresentação agora com as panteras angelicais. E eu não posso deixar eles assim do nada. Então... Eu te entendo. Mas você pode voltar depois. É, realmente. Thalia. Alô? Thalia? Que bom estar sua voz. Que? Tá no Brasil? Posso um abraço? Claro.